defensa quem demonstrou maior desempenho. Senhoras e senhores, o primeiro classificado da sexta classe. Ao apoiar esta competição, queremos reafirmar a importância da matemática para a formação de quadros que possam sustentar o tecido empresarial e sejam capazes de alavancar o desenvolvimento de Angola. Este investimento deve começar na criança, pois é na infância que podemos melhor estimular o gosto e despertar o interesse pela matemática, em que de uma forma geral se baseia o progresso da humanidade.